Hack, sabia. Grossa. Cheguei a grossa. Oxi, eu vou pegar doce, não vou ter nem tanto aí, oxi. Ó. Toma, sou. Como que ele viu o cara lá já, velho? É visão raio laser? Como isso, mano? Ó, só tiro na cabeça. Lixo.
Tá muito fácil, mano. Tá muito fácil. Acho que eu botei tudo no zero. Eu sabia, o nome já disse, cara. Ele matou um squad. Aí eu pensei, pô, é hack, mano. O nome de. Tome. Tome. Isso deixa qualquer um muito irritado. Ha ha ha!